Minha tropa. Escutei um barulho ali da casa do meu amigo, mano. O nome dele é Iago, mano. O Iago, mano. Coitado do Iago, mano. Iago, mano. Cadê o Iago, mano? Mano. Caraca, mano. Escutei um barulho ali na casa do Iago, velho. Pera aí que eu vou pegar minha arma. Aqui. Bora, mano. Bora focar. Ó, tem gente ali. Ó. Caralho, viado. Caralho, viado. Foca aí, minha tropa. Caralho. Caraca, viado. Fala. Tá gravando história? Eu escutei um barulho ali, mano. Pô, viado, vai ficar nesse bagulho de caçador de lenda, que caçar lenda, tem que ir lá, pô, tem que ir lá pra caçar lenda, pô. Aí, minha tropa, ele tá certo. Amanhã eu vou brotar lá na casa dele, mano. Amanhã eu vou brotar lá, mano. E se vocês quiserem ver, mano, a mãe dele, os pessoal lá, curte esse vídeo aí e falou. É nóis. Deixa o likezão e se inscreve no canal.